Me dá o horário, me dá o horário. São 11 horas e 22 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, não se esqueça que você pode participar pelo 3307-3951 e 3307-3952. Nosso WhatsApp também está ligado com você que tem do outro lado. 24 horas por dia, 7 dias da semana, 99153-7959. Enquanto você liga, faz a sua denúncia, eu quero dar um bom dia para todo mundo lá do bairro Santa Itelvina. Mas espera aí, ninguém vai dizer que tá bom o dia, né? Eu tô sabendo que não tá bom aí, que o pessoal da comunidade Vista Alegre tá reclamando. E não reclama de uma coisa só, não. Reclama de uma série de problemas na Zona Norte, mais especificamente lá na Santa Itelvina. Problemas de parada de ônibus, infraestrutura, é uma série de reclamações que eles estão trazendo para o programa da comunidade e que a gente vai tentar resolver. Só que a gente não resolve pessoalmente, a gente intermedia, cobra do serviço público, cobra dos órgãos públicos essa solução de problemas, porque qualidade de vida é direito de todos, de todas as zonas da cidade, e é isso que a gente vai trazer agora. Vamos ouvir a denúncia dos moradores da comunidade Vista Alegre, no bairro Santa Itelvina, zona norte da cidade. Coloca na tela. Dona Maria tem 82 anos e precisa andar um estirão para conseguir chegar nas paradas de ônibus mais próxima de sua casa. Precisa de ônibus para a gente pegar, meu Deus do céu. Olha, eu tenho 82 anos, é bom pelejando aqui nessa distância, já estou cansada, cansada. Outro problema enfrentado pelos moradores é a falta de asfaltamento nas ruas. Em dias de chuva, o local alaga e é difícil conseguir sair de casa. Fica alagado, a água corre tudo para cá. A água fica tudo legado para cá. A água, aí quando tá cheio aqui, a lama fica por aqui, assim, de lama, né? A ausência de escolas para o ensino infantil preocupa a dona Joaquina. As crianças padecem, eles vão com chuva, com sol, eles vão muito longe dessa escola, né? Então a gente também pede para o prefeito botar uma linha de ônibus que faça lá onde está passando e venha por aqui, por essa rua aqui, que já fica mais próximo. Quem sofre são as crianças, que enfrentam sol e chuva para conseguir estudar. É perigoso, né? Porque tem uma parte ali que só mato por ali, é arriscado alguém ser assaltado ou aconteceu algo pior, né? Olha só a reclamação, e é uma reclamação, a gente percebeu que esse material traz uma reclamação de todas as faixas etárias, né? São várias gerações reclamando da comunidade Vista Alegre. A começar por essa aqui que tem prioridade, viu? Mostra aqui a moradora aqui de 80 anos reclamando que não tem ônibus, reclamando que não tem acesso ao transporte público. Aí a gente traz aí a reclamação das mães, trazendo as informações de que as crianças não têm creche. E traz a reclamação das crianças reclamando que não tem escola. Olha só que situação. Cadê o asfalto, minha gente? Eu acho que essa rua aqui nunca recebeu asfalto não, viu, Ivan? Eita, tem até uma palma. Volta essa imagem. Volta essa imagem aí. Sim, o que é aquilo ali? Eles botaram aquela palma de banana ali no meio da rua. Tu percebeu isso, Ivan? Olha uma palma. Isso aqui, o que é isso aqui? Parece uma palma de banana pra mim. Jogaram a palma de banana ali no meio da rua pra crescer uma bananeira. Será que foi isso? Será que é isso que eles estão querendo? Olha só a situação dessa rua. Isso aqui parece faroeste, parece uma terra sem lei, uma terra sem administração, sem gestão pública. A gente não pode ver uma situação como essa e ver esses moradores sem o mínimo de condição. A gente bate muito nisso aqui porque a gente espera que um dia a gente noticie qualquer outro tipo de problema. Menos problema de infraestrutura. Porque você não ter asfalto na sua rua significa que você não tem saneamento básico, significa que o ônibus não passa naquela rua, significa que a moto que você compra com todo cuidado, parcelada em 36 vezes, 50 vezes, não vai conseguir trafegar com qualidade naquela rua. Significa que as crianças podem escorregar e cair. Significa bueiro destampado. Quando tem bueiro, quando não tem, é alagamento. Quando vem o morador dizer aqui. Então, o que é isso? Que bairro é esse? Que comunidade é essa? Que não tem nenhuma estrutura. A gente ainda vê poste ali, ou seja, tem um pouquinho de iluminação pública, que a gente vê em alguns momentos aqui, mas o que causa tristeza é isso aqui, ó. É essa informação que a gente traz aqui. A senhora de 80 anos ter que andar em meio à lama. Sabe o que significa isso? A comunidade andar em meio à lama. Nós estamos no século XXI.
O Brasil é um país próspero, com muita dificuldade financeira, mas é um país próspero. A comunidade vem reclamando da falta de condição de vida, eles reclamam da falta de educação, que é já um resquício, já é um resultado, né? Resquício não, é um resultado da falta de infraestrutura. Porque eles não têm como chegar a uma escola perto, porque não tem ônibus para pegar. Para pegar o ônibus tem que andar um monte tem que andar metros, quilômetros, sei lá o quê, para poder pegar o ônibus. Então a gente traz uma dificuldade enorme dessas pessoas que não deveriam ter essa dificuldade. Sabe por quê? E aí eu falo com você que está aí do outro lado. Sabe por quê? Porque essas pessoas pagam impostos. Elas pagam IPTU, elas pagam taxas dos serviços que são fornecidos para ela, elas pagam impostos em cada produto que elas compram. E quando a pessoa paga seus impostos, elas têm que ter o serviço público garantido. Eu estava conversando ontem com o Ivan, está chegando o momento em que a gente vai trazer aí o pagamento, a declaração do imposto de renda, né? Vai ter um monte de gente declarando imposto e vai ter um monte de gente percebendo que dos 12 meses que se trabalha, 4 são revertidos só para pagar imposto de renda. Tu já pensou, já parou para pensar o que é isso? 4 meses da sua vida você trabalha pro serviço público? E sabe para que você trabalha? Eu trabalho pro serviço público e pago 4 meses do meu salário de imposto de renda para ver ruas asfaltadas, para ver condições de vida, para ver as crianças do Amazonas estudando. Para ver as crianças muito pequenas que não têm ali condição de ficar em casa porque a mãe tem que trabalhar, porque o pai tem que trabalhar, ir para uma escola. Entendeu? Porque os impostos que você paga, todos os impostos, eu, o seu Carlinhos, o Ed que está aqui, toda a redação que está aqui, todo mundo paga imposto. Ninguém mora de graça aqui no estado. Ninguém está morando de graça do estado. A gente vive numa comunidade, numa sociedade baseada com a administração pública, seja municipal, estadual ou federal, e essa administração ela só sobrevive à base de impostos. Nós pagamos os nossos impostos, sejam eles federais, estaduais ou municipais, para que eles sejam revertidos em serviço público. O mesmo serviço público que vem à comunidade, os moradores do Vista Alegre, reclamar. Esse serviço público que aqui não se está vendo. Um serviço de saneamento básico, de educação. Ivan, eu tenho certeza que isso é uma banana, uma palma de banana que está ali. Procura ver para mim aí isso aí, porque você já imaginou? Sabe por que eu estou dizendo que isso aí é uma palma de banana? Estou fazendo tanta questão de saber, porque você imagina o desespero da pessoa chegar lá e largar uma palma de banana dentro de um buraco para dizer assim, isso aqui não serve para nada. Essa rua aqui só serve para guardar banana. Só pode ser, ou para nascer aqui uma palmeira aqui, sei lá o quê. Uma bananada, bananeira, como é que é o nome aí, bananeira? Né? E aí a gente reclama isso porque é um absurdo. Eu me lembro que já teve reportagem que já veio para cá que tinha um mamoeiro no meio da rua. Sabe por que a população põe um mamoeiro ali no meio da rua? Ele começou pequenininho, mas foi crescendo, para poder mostrar que ninguém passou lá para consertar. A gente manteve contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura para discutir essa questão da falta de asfalto, de saneamento básico, de estrutura, de mínimo de estrutura para eles. E infelizmente até o início do programa a gente não obteve resposta. Vamos esperar, que às vezes a gente está acabando o programa e chega a resposta da CEMIF. A gente vai esperar para ver se hoje chega. Mas a gente está conversando com você que está aí do outro lado e falando principalmente que essas pessoas não merecem viver desse jeito. Porque a carga tributária do país é enorme. O Brasil é um dos países do mundo que mais paga imposto. E quando eu falo disso, eu falo da população, é óbvio, que quem paga imposto são as pessoas que vivem no país, né? Então, nós somos as pessoas jurídicas e pessoa física, tanto empresa, claro, porque é representado ali pelos proprietários, né? E a gente traz isso aí para dizer para você, como eu falei no início ali da documentário, que vai começar aí a declaração do imposto de renda, daqui a pouco acaba o prazo e você vai ter que pagar imposto. Vai ter que declarar o que você usou em 2015 todo, às vezes restitui, às vezes não restitui, às vezes você tem até que pagar. E aí a gente vai conversar com você agora sobre isso. Olha só o que eu vou trazer para você. Os contribuintes que vão entregar a declaração do imposto de renda esse ano devem ficar atentos às mudanças, porque meu filho tem... Olha, eu tenho mais medo do imposto, sei lá de quê, do que não sei do quê, olha, para dizer não sei aonde. Porque o que tem coisa pior do que cair na malha fina e você vê que além daquele dinheiro que você já pagou, você vai ter que pagar mais? Já pensou? Já sabe o que é isso? Seu tempo de vida que você está gastando para pagar imposto?
Pois é, vamos ficar atento, que a gente preparou uma matéria para você que está aí do outro lado, para você justamente ficar ligado nessas dicas que a gente vai dar para você nessa reportagem, para que você não caia na malha fina. Porque o tanto que a gente já paga de imposto, que já foi retido da fonte, e em 2015 tem que pagar mais, é para acabar, né? Solta a reportagem na tela do Agora. A principal mudança é que agora os profissionais da saúde e advogados terão que informar o CPF e o valor arrecadado dos clientes para os quais prestaram serviços. Facilita o cruzamento de informações da Receita, mas também possibilita que muitas declarações não fiquem retidas em malha por alguma informação que não possa ser confirmada diretamente pelo sistema. Para este advogado, a mudança é uma estratégia da Receita para arrecadar mais impostos. Até o ano passado... Foi o que houve, vamos ver aqui o que aconteceu. Mas a gente está trazendo aí essas informações já com essas novas modificações dos impostos da declaração de imposto de renda e principalmente essas novas cobranças da Receita Federal, né? A gente vai já tentar rodar, reexibir a matéria direitinho aqui na íntegra. A gente teve um probleminha, mas a gente vai trazer para você essas informações, principalmente porque já foi determinado em novembro do ano passado o quê? Que os bancos vão ter que informar a Receita Federal todo o dinheiro que entra e sai da sua conta. Da nossa conta, né? Porque a minha conta também está no bolo. Da nossa conta. Agora, os profissionais médicos e advogados vão ter que declarar o que foi recebido ali pelo cliente, seja ele paciente, seja ele cliente, no caso de advogado. E a gente vai trazer aí essa informação que vai ter que ser prestada dos dois lados. Olha a informação que vai ter que bater para justamente ninguém cair na malha fina. Porque às vezes o paciente declara o valor que foi pago ali no consultório médico e o médico não declara lá do outro lado. E se ele não declarar esse valor, vai cair na malha fina. Ou ele cai, ou cai o usuário, o cliente, no caso, que pagou ali, que declarou que pagou para o médico. Então, são uma série de mecanismos que a Receita Federal vai mudando e vai adaptando para justamente evitar essa malha fina, que são as informações que ficam retidas lá na Receita Federal e que não batem com o sistema e com o que foi informado. A gente sabe que quando a gente vai pedir para justificar alguma coisa, dar alguma informação lá na Receita Federal e traz essas informações, a gente sabe que tem que bater os dados, né? Então a gente vai trazer essa reportagem para justamente você que está aí do outro lado ficar a par disso e não cair no erro de errar nessa informação, porque errou nessa informação, a multa da Receita Federal por não declaração de valor, por sonegação de imposto, pode chegar a 100% do valor, ou seja, dobra o valor. Em vez do valor que você vai declarar, você ainda paga 100%. É um absurdo. A gente vai discutir isso daqui a pouquinho, quando a matéria voltar a ser reexibida. Enquanto isso, vamos falar de esporte? O cara tá ligado, né? Ricardinho, né, Ricardinho? Vamos falar de esporte, Ricardinho? Esse apita show. E o Sub-20 do São Raimundo treinou ontem na colina. A preparação é para um amistoso no sábado contra o Penarol e para o jogo de teste das Olimpíadas. Vamos acompanhar? Solta na tela, futebol! O time do Tufão da Colina está completamente diferente do elenco do ano passado. Muita gente nova no pedaço. Uma das apostas é o Judá do município de Manacapuru. Em 2015, ele foi o jogador mais novo a disputar a final do Barezão e ainda conseguiu vice-campeonato pelo Princesa. A meta agora é trazer títulos para o São Raimundo. Ter deixado um profissional para vir jogar uns juniores como um dos principais jogadores, a responsabilidade sempre grande, num grande clube como o São Raimundo, uma torcida apaixonada, vai ser uma pressão grande, mas eu sei que a experiência que eu tive em 2015 já com bastante pressão e vou trazer para cá. Vitinho também é promessa, a diferença do meio campo é nos toques de bola. Quando eu pego a bola, eu quero correr, ajudar minha equipe, dar o maior esforço que eu posso dar para ajudar a minha equipe. Pelo visto, a moleza foi mesmo para longe, porque a equipe tem amistoso no sábado contra o Penarol em Itacoatiara e o jogo teste para as Olimpíadas contra o Rio Negro no fim do mês. Dá para vocês perceberem que é uma equipe muito forte, estamos se entrosando a cada treinamento e eu tenho certeza que no final do mês, agora de fevereiro, nós já estamos com uma equipe já praticamente fechada.
Esse entrosamento é extremamente importante para o sucesso do jogo, viu? Sabe por quê? Porque o jogador ele tem que saber conhecer o seu colega do mesmo time. Não só conhecer o colega que está ali do outro lado, jogando e chutando, para saber quais são os trejeitos, qual é o ritmo de jogo que ele coloca em cada partida. Mas, principalmente, saber o que os seus fazem, como os seus jogam e tentar aí descobrir o que cada um está pensando no momento da jogada para poder sair vitorioso. A gente espera aí que o São Raimundo se dê bem. Vamos lá, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, são 11 horas e 36 minutos. Olha o que a gente vai trazer ainda nesta edição do programa da comunidade. Dois PMs envolvidos com o sequestro de um homem que está há 20 dias desaparecido, sequestrado, e a família tentando arrecadar o dinheiro para poder tentar reaver o parente. Só que esses dois PMs não estão investigando, não estão buscando e nem vão trazer boas notícias. Eles são os envolvidos no sequestro desse homem. Essa aqui é a vítima. Ele é a vítima e ele está desaparecido há 20 dias. Pois bem, a família conseguiu uma parte do dinheiro e a polícia que estava ali tentando descobrir quem eram os envolvidos no sequestro acabou tendo a infeliz informação de que esses dois aqui eram os envolvidos. Dois policiais militares que estão ali para servir, para proteger, estão na ativa envolvidos com o sequestro de um homem. É já, depois do intervalo.